Está no ar, a paixão pela música uniu dois jovens em busca de um sonho, o sonho de cantar. Vamos bater um papo hoje com a dupla Thiago e Graciano. Tudo bem, meninos? Tudo bem, tudo ótimo. E aí, como é que despertou essa paixão de vocês pela música? Eu acho que desde a infância, né, esse convívio todo com o ramo sertanejo, vamos dizer que Mato Grosso do Sul tem, e a cultura sertaneja que tem aqui já no nosso estado, né, eu acho que todo mundo, a música está na vida de todo mundo. E como o Graciano falou, acho que no Mato Grosso do Sul, a música sertaneja já a criança já nasce com a música sertaneja. Cresce ouvindo. Cresce ouvindo. Desde a barriga já. É muito influenciado por isso. E a reação da família de vocês, dos amigos? Eu acho que no começo é muito diferente, né? O pai projeta, vamos fazer faculdade, depois se formar e arrumar um emprego bom. Quando você fala, eu vou cantar, eu quero cantar, eu quero seguir uma carreira artística, sempre dá uma assustada, eu acho, nos pais, né? Mas nossos pais sempre apoiaram demais. No começo, tinha o lance de a gente não deixar a igreja, porque a música era um hobby e tal. Mas depois que se tornou profissão, eu acho que todo mundo acreditou e apostou e ajudou. Incentiva a gente. Muito a gente. E como vocês se conheceram e formaram a dupla Thiago e Graciano? Então, a gente se conheceu justamente na igreja. É o contrário de várias outras duplas do meio, que se conhece no boteco, em churrasquinho. A gente se conheceu na igreja. Tocando no coral, isso, da igreja? Isso, a gente começou na igreja, cantando no coral, e depois partimos para o ministério. E depois de um tempo a gente começou a estudar junto e surgiu a banda, na verdade, antes da dupla, surgiu a banda Filhos da Terra. E a gente começou cantando rock. Era rock? Começamos cantando rock. E aí, como a gente já disse, pela influência do estado e tal, a gente mudou pro sertanejo. E aí depois um incidente, faleceu o vocalista da banda. E a gente, todo mundo assim, incentivando muito, não para. A gente resolveu fazer um show de homenagem e de lá pra cá a gente não parou mais. Esse show mais. De homenagem foi no estilo de rock ou no estilo sertanejo? Não, sertanejo. Já sertanejo. Sertanejo. A gente cantou muita música que ele gostava, que o antigo vocalista gostava e tal. E ali a gente se apresentou como Thiago e Graciano. Graciano e Thiago, a gente não sabia muito o que seria. Era meio e aí o pessoal, confuso. não para, não deixa o sonho acabar, o sonho dele também. E aí a gente foi continuando e já fazem 5 anos que a gente tá aí. E agora já tá crescendo pra caramba. Graças a Deus. Então, um time forte agora, né, que é o da Dutz, acabamos de fechar contrato aí com Eduardo Maluf, grande empresário do meio. Então a gente tá muito feliz, graças Subindo a Deus. Subindo cada vez mais, né? Se Deus quiser. Então vamos de música? Vamos lá. Música de trabalho, Amor, Loucura, Solidão, do grande Maurício Melo. Em nada que me faz lembrar nós dois. Às vezes me distrair, deixar que a saudade dói em mim depois. Tudo em vão. Tem uma força que me prende ao seu mundo e faz tanto eu te querer. Se eu pudesse vir de fora só por um segundo, pra tentar entender que força é essa que me joga em seus braços. Perco meu controle, já não sei mais o que faço. Vem seu olhar ou do meu coração. Será que é amor, loucura ou solidão? Que força é essa que me joga em seus braços. Perco meu controle, já não sei mais o que faço. Vem seu olhar ou do meu coração. Será que é amor, loucura ou solidão? Que força é essa?
Música.